Dessa casa e dos vereadores de uma forma.
atual, de espaço apropriado dos bairros públicos destinados ao depósito de direito das próprias instituições religiosas de origem africana. Entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Está proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido, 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 proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido, proibido de entrar no prédio da Câmara.